Fala galera, olha nós na área de novo, seja bem-vindo ao canal do Gustavo Peixeiro, ensinando a você várias coisas para você aprender a fazer quando ganhar sua tainha, pegar sua tainha, comprar sua tainha. Olha essa aqui, ó. Vou fazer filé dela, tá? Quero ver você aí curtindo, mas por favor, hein? O senhor quer com pele ou sem pele? Com a pele. Então, ó, se você vai fazer o filé com a pele, primeira coisa de tudo é tirar as escamas, ó. Tira toda a escama dela, né, pra você, pra ficar aquele filézão show de bola. Galera, se inscreve aí no canal, estamos quase chegando a 100 mil inscritos, falta pouco. Você que tá passando aí, não assiste só o vídeo e vai embora, por favor, né? Se inscreve aí no canal, compartilha o vídeo e deixa o like, só isso você já me ajuda, tá bom? Não vai te prejudicar em nada, não vai estragar sua vida, não vai sair um real do seu bolso. Você só vai se inscrever pra dar uma forcinha pro peixeiro aqui, compartilhar o vídeo, ativar o sininho para ver meus próximos vídeos e deixar aquele like, tá? Ó, tirei toda a escama dela. Agora eu vou fazer o filé. Opa, essa aqui tá com ova, ó. Eu nem sabia que tava com ova, galera. Olha, cortei até a ova, não sabia. Olha o tamanho da ova. Eu não olhei antes. Foi por pouco, hein? Olha isso. Olha o tamanho. Uma bichinha pequenininha. Fazer o que, né? Cortou, né? Não sabia. Vamos lá. Vou fazer o filé aqui, ó. Tirei a... África, tipo assim. África? Parece que é. Ó, vamos lá. Ó, aí você vai fazer o filé, ó. Vai pegar ele aqui, ó. Já fiz o buraco na barriga ali. E vai com a faca, ó. Mostra aqui, ó, pro pessoal ver. Não fica muito em cima, fica meio ruim de ver a imagem. Ó, vai com a faca apoiada na espinha e divisando a faca. O outro lado, ó. Pegou. Se você achar que merece um like, você pode me ajudar aí. Se você achar que merece. Essa aqui, ó, é filé. A cabeça aqui, a espinha, ó, vai ser tudo descartado, porque ele só quer o filé. Então, beleza. Agora eu vou tirar as espinhas. Dá pra deixar a tainha sem espinha nenhuma, galera. Nenhuma. Ó, tirei as espinhas aqui. Vendo? Olha que chique, ó. Aqui. Ó, ela tá com os espinhos aqui, ó. Que aí, se você tiver com um pouquinho de paciência, você puxa com a pinça. Fica sem espinha nenhuma. Ó. Desse jeito assim, você come só o filé, você nem sente aquele gosto do óleo da tainha, sabe? Ó, já tá pronto, galera. É rapidinho. Não tem segredo, não tem bicho de sete cabeças. Só com o Luiz Gustavo Peixeiro você aprende essas coisas, hein, gente? Ó. Só eu tenho paciência pra ensinar desse jeitinho assim, ó. Olha isso aqui, ó. Ó, ó. Tá vendo? Ó, pega uma pinça assim, ó. E tira as espinhas. Aí, meu amigo. Até o gatinho vai ficar só. E você, cai pra lá, gato, que isso aqui é meu. Olha isso, ó. Rapidinho. Como fazer o filé da tainha. Beleza? Mostra aqui pra galera ver que isso aqui vai ser a minha capa do vídeo. Fazendo o filé da tilápia. Oh, da tainha. Da tainha. É isso aí, galera. Obrigado, hein? Gostou do vídeo? Deixa aquele like, compartilhe, como eu digo sempre, todo lindo e maravilhoso. Valeu.